Stylish on the outside, savage on the inside. Legion by Lenovo. Dado pro PC, tá? Dado pro PC aqui no chão, é o quê? Pode ser deles. Acho que tem C4 aqui embaixo. Vão querer avançar, vai querer com a hora aberta. Tem um aqui na. Vão querer com a hora aberta, vai querer fazer C4 de baixo, ela caiu. Tá bom. Até que tem câmera aqui, tem câmera em algum lugar, deve né, ter, velho? Deve ter, Doc, vem te matar! Ai, caralho. Mata ele, velho. Não, não consegui matar. Tá de boa? Depois você consegue dar um corpo pra passar aqui? Tá, posso subir de novo? Não, pera aí, ele tá ali ainda, Dá é Valk, é Valk ele, velho, sendo dois. Aonde exatamente? Ah, tá. Cara, tá no sagão ainda, 100%? Eu posso ir avançar em vocês. Não, é corpo balcão. Vou pegar o rapel de novo aqui. Vou pegar. Eu vou desfazer o Thermite. É, morri. Que bosta, velho. Peguei um. Corrida de tripla. Boa. Chama a Valk também por. Pelo Thermite. Branca lá não subiu. O nosso ainda é oscilador, só crava agora. Crava onde? Ah, o Faker tá em cima já. Tem moído de janela tripla, viu? Tá, vou subir com o meu drone na escada branca. É que eu falei pra gravar zelador, que zelador não tem. Tem um cara no CEO avançado. Tá. Vou querer aberto ainda. Quebrou meu drone. Tá, eu tenho um drone aqui salvo. Quem tiver morto pode olhar. Tô olhando. Vou querer na área aberta. Vou ser o Thermite aqui abaixado, velho. Pera aí. É o cara do zelador. Ó, avançado. Avança o Thermite. Peguei. Pera aí, eu acho que eu consegui estourar o outro Thermite. Estourou. Boa, eu tô sem posição. Eu vou juntar com vocês aí. Que lugar? Dentro do zelador, pra direita. Nossa, eu não matei. Um de vida. Pera aí, Vultz. Ferão. Tô cravado só na planta. Pode avançar, mano, se quiser, velho. Um tique de fogo, ela morre, hein, velho. Ela provavelmente vai ficar na mira. Ó, área aberta, embaixo da mira. Na área aberta, é. Ó, fazer quatro. Pegou C4, na porta. Tá lá na porta, tá na cozinha. Tá na cozinha, porta e cozinha. Tá esperando o call. Dá pra fazer um fake shift aí? Tá esperando o call, tenho certeza, velho. Ela tá na cozinha ainda. Estourou. Boa. Tá na porta da cozinha. Pula nela, não, Revolts. Ó, pula tá embaixo, tá embaixo. Tá com de vida. Correu. A Valkyria pode estar em cima também, cara. Vocês dois. A Valkyria, ela vai subir branca, mano. 20 segundos, velho. A mira vai subir a branca e a Valkyria não sei onde tá. Pode estar zelador. Ela pode estar no arquivo também. Corredor. A porta que o pariu. Corredor e o outro, não sei. Um de vida. Tava corredor também. Tava, pode tentar no PC. Pode ir pro PC, é. Tá lá. Tá PC. Boa, caralho. Caralho, quase a gente perde. Que merda. Só por Deus, velho. Mano, quando vocês tiverem call de alguma coisa, espera um pouco, fazer uma coisa junto.